Bom, enquanto uns sofrem aí com desabastecimento, os flagrantes de desperdício também são bem comuns. Um vazamento de água foi registrado na Avenida das Hortênsias, no Jardim Simos. O rompimento da tubulação abriu um buraco no asfalto. Os moradores sinalizaram o local com um pedaço de madeira e uma caixa de papelão. Segundo eles, o vazamento começou às 4 horas da manhã e 8 horas depois, a água que está fazendo falta em muitos bairros da cidade corria pela canaleta da rua rumo à rede de esgoto. Bom, segundo o SAI, a autarquia só foi avisada do vazamento às 11h30 da manhã e 2 horas depois o conserto foi concluído.